seu pior adversário. Cada vez que você entra no ringue, é contra ele que você vai lutar. Eu acredito nisso no boxe e acredito nisso na vida. Eu vim dizer que agora eu vou lutar em tempo integral. Riki dizer olhando nos seus olhos. Seu pai foi especial. Sinceramente, nem sei se você é especial. Só você vai saber isso quando for a hora certa. E não acontece da noite pro dia. Você vai apanhar, vai levar porrada, vai cair e vai se levantar. Aí você vai saber se dá pra coisa. Do que você tem medo? Eu tenho medo de assumir o nome e perder. De me chamarem de fraude. Falso Creed. Por que não pensa no que é verdadeiro? O seu amor pelo boxe, né? Isso te faz feliz, não faz? Faz. É, e você é o filho do Apollo Creed, não é? Sou. Então usa o nome. Ele é seu. Vai ter que trabalhar duro. E por Deus do céu, se você não se entregar, tô fora. Cada soco que eu dei na vida foi por minha conta. Ninguém nunca me ensinou. Tô pronto. Eu tenho um filho. Ele só entende disso. Meu filho vai quebrar o seu garoto. Por que você quer lutar? Sei por que querem lutar com você. Sei pelo que estão lutando, mas e você? Me escuta, você tem tudo a perder. Ele não tem nada a perder. Se o lutador não tem nada a perder, ele é perigoso. Eu sou perigoso. Eu sou o campeão. Parou! Qual é, mano? Levanta o braço, cara! Tu acha que eu não sei disso, sabe? Mostra! E o Drago continua batendo! Que soco nas costelas! Foram dois tremendos golpes de direita no corpo do Creed. Deu para ouvir o barulho lá no último assento. E mais um golpe do Drago! O Creed parece estar nas últimas! O Drago segue no ataque! Vambora, Jimmy! Oh, e um soco devastador acerta as costelas. Eu perdi a luta antes dela começar, né? Não, esse cara é um cara grande, é forte. Ele te pegou de jeito, você podia... E agora quer me treinar? Tem treinador. Você mudou. Você deixou de ser você. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar. Como uma sombra. É. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece. Mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Eu tenho que lutar de novo. Não somos mais só nós, Jim. Eu sei que parece loucura fazer isso tudo de novo. Por que lutar de novo? Você tem que provar o que... Não é por isso. Você não faria nada tão bem se não fosse o que você ama. Eu vou ganhar. Acho bom. Tá na hora, Tony. Lembra por que tá subindo esses degraus? Ele vai pra cima agora. Vai tentar quebrar mais essa costela. Mas tudo bem.
Porque você gosta da dor, você aguenta, sabe por quê? Porque você é perigoso. Eu sou perigoso. Isso aí. Se você se esforçar, pode ver sua vida inteira aqui de cima. E como é a sua? Nada má. E a sua? Nada má também.